Fala galerinha, sejam bem-vindos ao canal Aprenda Kung Fu. Pessoal, no vídeo de hoje eu vou apresentar para vocês essa faca. Uma faca de pescoço, uma faca tática militar. Essa é uma faca bem discreta. O pessoal que faz acampamento, para pesca, para defesa pessoal, policiais, militares. Ela vem com essa corrente aqui para você transportar. E ela tem um fecho aqui que se abre facilmente. Caso enganche, você puxando, ela vai se arrebentar e não tem perigo de prender e te enforcar. Ela tem uma malha rígida feita em polímero, ideal para transporte. Falando um pouco sobre a lâmina dela, a lâmina dessa faca é no estilo punhal e ela tem 9 centímetros de comprimento, 2 centímetros de largura. O cabo é um material bom também, feito em polímero. O cabo ela tem 9 centímetros e meio. E além dela ser uma faca de pescoço, ela vem também aqui com esse grampo, que ela pode ser utilizada para prender no cinto ou na bota. Então é uma faca aí multifuncional. O pessoal que já acompanha a gente aí no canal, o pessoal do Kung Fu, principalmente os praticantes do estilo Garra de Águia, esse modelo de faca, né, o punhal, a gente utiliza bastante dentro do sistema Garra de Águia nos treinamentos. Ali na nossa terceira graduação, a gente já tem uma técnica ali com punhal duplo. Geralmente o punhal que a gente utiliza para o treinamento é um pouco mais comprido. No treinamento se usa um punhal de madeira, de alumínio, às vezes de acrílico ou de metal, só que um punhal sem corte, tá? Onde a ponta ela não é muito afiada. E esse punhalzinho ele substitui bem aquele ali para você fazer o seu treinamento. Você pode utilizar inclusive com a bainha para fazer o treinamento ali dos cortes, né? Dos bloqueios, treinar a sua forma sem o perigo de se lesionar. Galera, então a ideia desse vídeo é mostrar a faca, uma faca boa aqui para vocês. Não vou falar a marca porque eu não sou patrocinado. E se gostou do vídeo, achou que foi útil para você, deixe o seu like, compartilhe esse vídeo aí, galera. Se você ainda não é inscrito, inscreva-se no nosso canal, ative as notificações para continuar recebendo nosso conteúdo.